Aí, mano, fica na moral, isso é um assalto, fica na moral. Vem pra cá, mano, vem pra cá e abaixa a mão. Baixa a mão, mano, não tem nada? Não tem nada, isso é um assalto, mano. Isso é um assalto, começou a trabalhar agora? Isso é um assalto, tá pensando que é o quê? Isso é assalto aqui, ó. R$4,98? Caralho. R$4,98? Caralho, fiado, no coração agora. E o meu, mano, quando eu tiro aqui pra pagar isso aqui? Eu não consigo mais abastecer meu carro, mano. Que isso, mano, não consigo mais abastecer. R$4,98, mano, e o meu? E o meu também, velho. Eu tô ferrado, mano, não consigo mais pagar gasolina, não. Pô, mano, tá foda. Chega aí, mano. Chega aí pra falar contigo, na moral. Chega aí. Não. Vem cá, uma zoeira, mano. Chega aí. A zoeira, mano. A gente tá gravando ali, ó. Uma pegadinha ali, uma brincadeira ali, ó. Olha lá, uma pegadinha ali, pô. Achou que fosse um assalto mesmo, de verdade, mano?